buzininha para marcar o início do vídeo. E aí, meu povo, tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui quem fala é o Profeta. Hoje é dia 29 de novembro de 2022. Nós estamos indo para Perdizes a bordo de uma Royal Enfield Himalayan 2022-2023 que acaba de completar 2.000 quilômetros sem tempo ruim e sem chabu até aqui, graças a Deus. São 3 minutos para as 9 horas e eu tenho que estar no trabalho às 9 horas. Eu acho que vai dar tempo. Ai, meu Deus, é aquele típico dia que a gente tá tão atrasado que nem adianta correr. Se alguém for encher o saco, não vai ser por causa dos 5 minutos de diferença que você vai tirar no acelerador. Dane-se. Eita, tio. Tô já há alguns dias sem gravar e estou gravando este vídeo. Vamos por partes. Por que eu estou alguns dias sem gravar? Porque eu estou muito puto com o microfone dessa câmera que fica chiando, faz barulho. E eu não estou nada disposto a usar as imagens da câmera e gravar áudio externo, porque é um saco gravar áudio externo. Estou buscando meios de ver se esse microfone funciona. Quer dizer, funcionar ele funciona, mas se ele funciona da maneira correta. Então eu estou fazendo assim a última tentativa para ver se esse microfone para de chiar, ou pelo menos chiar o trânsito, tá? Ou pelo menos chia menos. O que eu fiz no microfone agora para ver se ele para? A impressão que eu tenho é que ele chia por causa do volume de ar que entra pelo capacete. Porque o capacete ele tem entradas que propiciam ar. A entrada do ar. Aí o que eu fiz? Fechei todas essas tomadas de ar aí do capacete, o que pra mim piora, né, pra conduzir, mas tudo bem. E aí eu peguei o capacete, ele vem com uma espuminha original. Peguei um pedacinho de conduíte amarelo de construção. Peguei a furadeira, fiz um monte de furinhos nele. E passei uma outra camada de espuma. Enfiei o meu microfone dentro, o microfone da câmera dentro. E posicionei de volta naquele lugarzinho que bate menos vento possível. Tá pegando no meu queixo um pouco, porque o conduíte é maior, antes não ficava. O conduíte é mais... o diâmetro dele é maior. E vamos ver o que acontece. Tomara que dê certo. Se não sanar, pelo menos diminuir bastante esse barulho. Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands. Aí não dá, né? O ônibus articulado é um carretão. Vamos ver se a gente consegue. Conseguimos, olha que sorte. Estamos, pessoal, em plena Copa do Mundo. Ontem foi segunda, o Brasil jogou contra a Suíça. Óbvio, quando vocês verem esse vídeo, vocês já saberão o que aconteceu nessa Copa do Mundo do Catar, né? Muito sair tarde do serviço, tão tarde, sair tarde para ir ao serviço. Pelo menos sair tão tarde assim. 9 horas, libera essa faixa aqui da direita para os veículos, né? Ela deixa de ser exclusiva de ônibus.
E aí vai ficando mais chatinho de conduzir. Os carros cortam mais a nossa frente. Valeu, meus amigos. Pesado o trânsito, hein? Chato. Break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest. Put me to the test and expect nothing less. Your check as I'm chess. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain. It's a blessing. New focus, no guessing. Just bold and obsession. All in his possession. You got their attention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. 11-11. It's time for progression. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way. What I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains. Go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will. Ah, meus amigos, instalei um baú na moto. Não andamos mais de sacola amarrada, de mochila amarrada. Ai, tá dando câimbra na minha perna. Eita, câimbra na perna esquerda. Jesus, acho que passou. Então eu instalei um baú na moto, um roncar de alumínio. E lembra que, quer dizer, não sei se eu falei, quando eu fui lá na Rosarte, eu pedi a instalação do reforço do negócio aí, pra aguentar carregar um pezinho a mais. Que era justamente, olha, uma Boulevard M800, boa moto. Então eu queria justamente colocar esse tipo de baú, mas é caro, né? Aí eu economizei um dinheirinho e agora eu botei. E aí tinha várias opções lá. Eu comprei o de 48 litros, é gigante, cara. É enorme, cabe muita coisa aí dentro. Antigamente eu levava a capa de chuva no baúzinho da Azulzinha e olhe lá, na Crosser. E olhe lá, e cabe a capa de chuva. Já levei sexta-feira. A empresa deu o kit de Natal lá. Levei mais 2 panetones, uma sacola de coisa e umas bebidas, um vinho e um espumante, tudo aí. Strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. Fiquei sexta, sábado e domingo. Não, fiquei sábado, domingo e segunda sem andar de moto. Puta, a gente que gosta disso aqui é uma merda, né? Tava sentindo a maior falta. Ficar tanto tempo assim sem andar é dose. É por isso que quem gosta, igual a gente gosta, não deve vender as motos que tem, só se for pra comprar outra. Vender pra ficar sem é ruim demais, cara. A gente não sabe ficar sem. O tiozão da Hornet falava muito isso. Ah, isso aqui é minha droga. E é verdade, cara. Isso aqui é uma droga. É nossa. É um vício mesmo. Cansa, dá trabalho. É perigoso, como todo mundo fala. Mas é um vício, cara. E vícios tem disso, né? Envolve risco, envolve gostar, além da necessidade, do que se deve, né? A gente só tem que tomar cuidado para não colocar a moto numa situação além do que ela deve ser, né? Saber que é só um objeto e realmente, se chegar a um ponto que você precisa mesmo ficar sem, tem que ficar sem. Mas se for só por pressão externa, etc., eu acho que não. Você não pode deixar de fazer as coisas com sua família por
causa da moto. Pelo menos não sempre. High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off from a break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives. You create thoughts. Never waste time. You got one shot. You got one life. Better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5. No mean boss. Just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way. What I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains. Go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they... É, nosso amigo aí da frente já tá segurando uma galera já. Atrás de mim tem uma frota. Pior que ele acha que ele anda bem, que você vê que ele fica fazendo um zigue-zague pra lá e pra cá e não sei o que. Mas, como diria o meu finado pai, falta as manhas pra ele. Aí, ó, os caminhões, pra onde vão? Pra faixa da esquerda, cara. Puta, o mano da Brás é pior que ele, que tomou um cut dele. Chega do senhor na minha frente. Fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. And when they try to change, you can say no, free me. Pessoal, não tô falando muito nesse vídeo por dois motivos. Um, o trânsito tá embaçado. Tem que prestar muita atenção. Dois, eu não sei se o áudio vai ficar bom, se eu vou usar esse vídeo. Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Olha uma Defender. Nossa, e é a 110, hein? Meu sonho de consumo. Pena esse carro ser tão caro. As véias são caras. Aí a manutenção também ser bem pesada, né? Não só o carro é caro. Tem uns guardas ali, hein? Será que ele vai embaçar, seu amigo passando aqui nesse farol vermelho? Nem viu. O que vai embaçar é outra coisa. Como diria a tropa de elite, o inimigo agora é outro. Olha, descobri um caminho alternativo para pole positions. É isso aí, meu povo. Foi assim nosso... Olha que corno. Foi assim nosso retorno para... Retorno não, nossa vinda para o trabalho hoje. Talvez saia outro vídeo à noite. Talvez não. Agradeço a todos que chegaram até aqui. Se possível, se inscrever no canal, ativar as notificações, deixar uma curtida no vídeo e... Pô, um comentário ia ser demais. Inclusive, por falar em comentário, quero agradecer que o vídeo que eu fiz indo testar a Royal Enfield aqui em Moema, meu, hoje tá com quase 800 visualizações, o que pra mim, que tenho 38 inscritos no momento, é muita coisa. Então fiquei muito feliz, obrigado pessoal. Espero que vocês continuem comigo, se inscrevam no canal e vamos que vamos. Valeu galera, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, obrigado. You create thoughts, never waste time. You got one shot, you got one life. Better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5, no mean boss. Just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. And when they try to change, you can say no, free me.